Vamos. Então temos a oportunidade hoje, não vamos deixar passar. Pô, construir uma puta nova vantagem, construímos. Nós temos que ser inteligente para usar ela dentro de campo, como os que nós vamos ter. Marcando forte pra caralho. E na hora de atacar, atacar forte pra caralho. Não dá espaço pros caras. Nós estamos preparados pra gente. Preparou pra caralho. Tem gente entrando, precisa do apoio de todo mundo. Outra coisa, se os caras quiserem, nós vamos querer mais. É a nossa vida, é um jogo, quem esquece o passado, quem vive o passado é museu, hoje é o presente, a minha vida pra frente eu não sei, mas hoje eu posso mudar de dentro. Nós podemos mudar. É. Assim como nós pegamos aquele seu pedido, e uma vez que a geração vai levar um homem, um, dois, três. Humildade para correr atrás dos caras, humildade para marcar. E por nós tivemos, construímos uma puta nova vantagem. Um, dois, três, Botafogo! Vamos lá, Fogão! Tocou pro Samuel, pintou o gol! Gol! Tá anulando! Diego Pituca bateu na trave, voltou, furo! Bruno Limão fica pertinho, não! Cobrança pro gol! Ninguém tira de jogo! Rapaziada,